It's nigh or never, come home, me child. Kiss me, my darling, be nice tonight. Tomorrow will be too late. It's nigh or never, my love won't wait. It's nigh or never, come home, me child. Kiss me, my darling, Be night, tonight, tomorrow will be too late. It's now never, my love won't wait. Thank you very much. Bom dia! Hoje são 22 de abril de 2023. Sábado, Brasília, Distrito Federal, Brasil. Vou trazer aqui mais um fato ocorrido em Sobral, minha terra natal. Morei ali, nasci em Sobral e morei lá até aos 19 anos de idade, quando, em dezembro de 1975, fui morar com a família em Fortaleza, capital do Ceará. Antes de narrar esse fato, lembro-me. Como se fosse hoje. Antes de narrar esse fato, vou aqui iniciar novamente, trazendo aqui os nomes dos internautas que escreveram, fizeram comentários em meu vídeo anterior de ontem. E vamos lá. Aqui, 21 internautas se manifestaram. E peço a você que está assistindo a esse vídeo, escreva alguma coisa. É bom escrever. Escreva alguma coisa que aí seu nome aparecerá aqui no vídeo e você ficará famoso ou famosa no mundo do YouTube. Então vamos lá. Um abraço aí. Outra coisa, vou ler aqui. Estou apenas lendo. Depois farei vários vídeos, vários vídeos, pegando cada comentário de cada internauta e fazendo ali, lendo o comentário dele e fazendo minhas observações então escreva escreva você sairá aqui ne, nesse canal então vamos lá um abraço para o francalino filho francalino filho ele mora em pentecostes no estado do ceará e fez um comentário belíssimo depois vou trazer aqui analisar o comentário dele em outros vídeos então veja aí o comentário do Francalino Filho em meu vídeo de ontem, leia lá o comentário dele. Isso é importante, gente. Então, Francalino Filho, que mora em Pentecostes no Ceará, um abraço, meu amigo. E eu tenho um amigo aqui em Brasília, o William Fonseca Guimarães, que mora aqui em Brasília no Gama, que também é de Pentecostes no Ceará. Então, um abraço aí também para o Eliezer. De Souza. O Eliezer mora em Tamandaré, Pernambuco, um lugar ali com praias maravilhosas. E o Eliezer de Souza também fez um comentário belíssimo, uma explanação boa. Hoje ele é um técnico do Ibama, transformado uma parte aí em ICM que é o Instituto Chico Mendes. Então, o Eliezer de Souza fez aí um brilhante comentário. Leia lá. Mais um abraço aí também para o Isaías, que mora em Recife, Pernambuco. Recife, Pernambuco. O Isaías me agradece por ter cantado "My Way". Meu caminho, "My Way" com Elvis Presley cantando, né? Muita gente cantou isso aí. "My Way" Frank Sinatra. Então, o Isaías me agradece aí por ter cantado "My Way" no vídeo anterior. Um abraço Isaías, de Recife. Um abraço também para Antônio Faustino, que mora em Limeira, São Paulo. Edilina Vieira, minha amiga Edilina Vieira também comentou novamente. A Edilina, ela mora em um sítio, cria porcos. Já criou galinhas, mas agora está criando porcos, que dá menos trabalho, porcos. Ela mora em um sítio lá em Trairi, no Ceará, perto de várias praias lindíssimas. Como exemplo, a Praia da Lagoinha, que fica lá em Paraipaba, perto de Trairi. Um abraço ao Antônio Carlos Bernardo, que mora em Santo Antônio da Platina, no estado do Paraná. Um abraço também para o grande Erivaldo Andrade, que mora na cidade belíssima de mulheres fantásticas. Mulheres fantásticas. Ele mora em. São José de Piranhas, na Paraíba. Um abraço para o Plauto Leal. Plauto Leal mora em Crato, no Ceará. O Padim Cícero, muita gente fala sobre o Padim Cícero, né? Padre, o Cícero Romão Batista, padre Cícero. Muita gente diz que ele nasceu em Juazeiro do Norte. Não! O padre Cícero Cícero, padre, nasceu em Crato, ao lado de Juazeiro do Norte. O Plauto Leal sabe disso. O padre Cícero nasceu lá em Crato, mas ficou famoso em relação a Juazeiro do Norte, no Ceará. Um abraço aí, Plauto. Um abraço para o grande Eliseu, que está sempre presente aí, sempre presente. Mora em São José dos Campos, São Paulo. Um abraço para o Diego Barreto, grande Diego, mora em João Pessoa, na Paraíba. Ele me fez até um convite para ir a João Pessoa, ali gravar um vídeo com ele. É, o, é isso aí, obrigado pelo convite aí, viu, Diego? O mundo é pequeno, né? Quem sabe, né? O mundo é pequeno. Um abraço para Aldair Silva, não, não disse aqui a cidade onde mora. Um abraço para o Nailson Rodrigues, o Nailson Rodrigues, gente mora aqui no Distrito Federal, em Sobradinho, uma cidade do Distrito Federal, a 20 quilômetros do centro de Brasília. Eu morei em Sobradinho durante cinco anos, viu, Nailson? Morei em Sobradinho durante cinco anos. Então vamos lá, um abraço para o John Malcom, um abraço para o Alberes Santos, o Alberes Santos, mora em Jaboatão dos Guararapes. Um abraço para o Josué Pereira dos Santos, que mora em Orlândia, em São Paulo. O Josué Pereira do, Pereira dos Santos diz aqui que vive com R$ 2.700 por mês. Por mês, R$ 2.700 por mês, ele diz. Apenas ele e a esposa, e ele acha pouco ainda. Imagine a minha família. Eu mostrei aqui, não é? Minha mãe recebia dois salários mínimos de meu pai, não é? A pensão, para dez pessoas. O Josué Pereira aqui dos Santos recebe 2.700, apenas duas pessoas. E acha pouco, você vê. Minha mãe recebia dois salários mínimos, não para duas pessoas, mas para dez. Veja a dificuldade de minha família. Um abraço aí para o Carlos Roberto. Que mora em. O Carlos Alberto. Não, o Carlos Alberto não mostrou aqui a cidade onde mora. Um abraço, Carlos Alberto. Um abraço para o Júlio César, que mora em Gravatá, no Pernambuco. Um abraço para o Felício Melo. Felício Melo é conhecido por Pocotó. Imagine aí. Pocotó. Ei, Pocotó. Felício Melo. Ele mora em Santa Etelvina, em Manaus. Um abraço aí para o grande. Edson Martins, meu amigo Edson Martins, que comenta aí em todos os meus vídeos. Comenta lá, o grande Edson Martins, que mora em Rio Grande da Serra. E aqui, a 21 primeira pessoa a comentar, deixa eu ver aqui, isso, a, a Nádia Soares. Não come, é, deu uma risada lá, a Nádia Soares. Um abraço aí para a Nádia Soares. Muito bem, gente, aí estão... Os internautas, que, os internautas que comentaram em meu vídeo de ontem, agora vamos aqui, gente, falar sobre uma coisa, vou mostrar aqui o fato que eu vivenciei. Falar aqui sobre um pouquinho sobre, sobre sexo aqui, uma coisinha. O homem diz um ditado popular, diz um ditado popular que é verdadeiro o ditado. Diz assim, quando a cabeça não pensa, o corpo padece. Quando a cabeça não pensa, o corpo padece. Esse ditado popular é inteligentíssimo. É a pura verdade. Quando a cabeça não pensa, o corpo padece, sofre. É uma verdade. O homem tem duas cabeças, não é? Qualquer biólogo sabe disso. O homem tem duas cabeças. A cabeça de baixo e a cabeça de cima. A cabeça de baixo não pensa. A cabeça de cima pensa às vezes, nem, nem sempre, porque o homem é um animal parcialmente racional. Então, o homem tem duas cabeças. A cabeça de baixo é a mais perigosa. Ela não raciocina, ela não pensa. Então, ela faz coisas que prejudicam a cabeça de cima. Exemplo aí: o jogador de futebol Robinho. Outro exemplo também: o. O Alves, lá, o. Esqueci agora o primeiro nome dele aqui. Que está preso lá na Espanha. O. Esqueci agora. Daniel Alves. O Daniel Alves também é outro, né? Então, quando a cabeça de baixo não age, ela não pensa, prejudica a cabeça de cima, que pensa às vezes. Entendeu, gente? Isso é uma verdade. Então, vamos aí. Sigmund Freud. O pai da psicanálise, que era ateu e judeu, já dizia que o homem é o sexo. E é. O homem é o sexo. E é. E é. Não adianta. Daí você vê. Então vamos lá. Mostrar aqui o fato que eu vi vivenciei em Sobral. Estava lá em minha adolescência, antes de 1975. Havia um cidadão lá em Sobral, não vou dizer aqui o nome dele era um dos homens mais ricos de Sobral ele e ele era uma pessoa muito chata muito chata por causa do dinheiro né esnobava se diariamente só porque era milionário lá em Sobral todo mundo o respeitava por causa do dinheiro e ele nunca se casou ele nunca se casou porque ele disse que não acreditava em mulher alguma só na mãe dele ele tinha uma mãe ainda a mãe velhinha Velhinha não. Ele tinha aí, ele era um jovem, né? De 35 anos, a, a mãe dele tinha uns, salvo engano, ele estava com 30, a mãe estava com 54, parece. Mulher bonita, a mãe dele. Então ele não acreditava em mulher alguma. Ele era muito rico, mais rico de sobral. Então ele pensava que toda menina que se interessava por ele era só por causa do dinheiro. Então ele colocou isso na cabeça. Meio maluco, cara, porque o, o, o ser humano é um animal parcialmente racional e não totalmente racional. E aí ele resolveu loucamente querer se casar com a própria mãe. Você acredita nisso? Mas foi, foi um fato verdadeiro. Queria se casar com a própria mãe porque só acreditava na mãe dele, desconfiava de todas as mulheres, um absurdo. Um louco cara, não é? Mas é um homem, é o um ser humano. Aí ele conhece essa ideia, ele era muito católico, né? fervoroso, não lia, não conhecia nada de Bíblia, nunca leu a Bíblia, coisa alguma. Aí ele foi ao padre lá, a um dos padres lá de Sobral, da Igreja da Sé, a principal igreja de Sobral, e lá ele foi conversar com o padre, gente, para propor. Essa ideia aí, a, a realização, a concretização dessa ideia, ele queria se casar com a própria mãe. Um louco. Chegou lá. O padre estava lá, o nome do padre bem conheço o padre, não vou dizer, já morreu, não vou dizer o nome dele em respeito à família do padre. Mas aí ele chegou lá, entrou na igreja da Sé e disse assim para o padre, né? Padre, eu vim aqui, o senhor me conhece, não é? Sou o homem aqui mais rico de Sobral. E eu queria, padre, uma, uma coisa aqui que o senhor fizesse, que o senhor celebrasse. E sou sincero com o senhor, padre. E você, bem claro. Padre, eu quero me casar com minha própria mãe. O padre ouviu aquilo, não acreditou, pensou que ele estava brincando, né? O padre, meu filho, deixa de brincadeira. Aí ele disse. Não, padre. Não se trata de uma brincadeira. Estou aqui falando sério com o senhor padre. Padre, eu sou o homem mais rico de Sobral. As meninas que olham para mim com aqueles olhos arregalados, querendo se casar comigo, elas só querem vida boa, padre. Elas só pensam no meu dinheiro. A única mulher que me ama, padre, é a minha mãe que me pariu. Então quero me casar com minha mãe, padre. É a única mulher. Em quem eu confio? Eu não vou dar a minha riqueza para essas mulheres aí não, que nem conheço padre. Minha mãe é que me ama padre. Ao padre meu filho, deixe de. Meu filho, isso é um pecado contra a lei de Deus. É um pecado contra a lei de Deus, meu filho. Que é isso, meu filho? Não pense no negócio desse se casar, meu filho, com a própria mãe. Onde já se viu isso, meu filho? tire isso da cabeça ele seu padre só entre nós aqui eu e você seu padre ninguém vai saber seu padre se o senhor fizer esse casamento celebrar eu me casando com minha mãe seu padre eu lhe prometo eu coloco na sua conta bancária muito antes mesmo da realização da cerimônia eu coloco em sua conta bancária seu padre cem mil reais para o senhor fazer esse casamento seu padre e o padre meu filho, tira isso da cabeça. Que negócio de 100 mil reais? Dinheiro, meu filho, não compra a honestidade de um homem. Não compra. Você vai perder sua alma. Sua alma vai para o inferno quando você morrer, meu filho. Só em pensando em se casar com sua mãe. O padre, né? E ele, seu padre, deixe de conversa, seu padre. Não há mal algum nisso, seu padre. Eu quero apenas me juntar à mulher que realmente me ama. Que não está de olho no meu dinheiro. É a minha mãe. A única mulher, seu padre. E o padre, tire isso da cabeça, meu filho. Pelo amor de Deus, meu filho, não fale sobre isso, meu filho. Esqueça isso. Aí ele disse, seu padre, se o senhor fizer o casamento, eu aumento o dinheiro. Eu lhe dou 500 mil reais, seu padre, na sua conta. 500 mil. E ninguém vai ficar sabendo. O padre. Que negócio de 500 mil reais, meu filho, para fazer uma coisa dessa que é desagradável aos olhos de Deus. Que que absurdo, meu filho, não faça um negócio desse. Não venha me propor isso, meu filho. Aí ele parou assim e disse, Seu padre, vamos deixar de conversa. Eu lhe dou um milhão de reais para o senhor realizar o casamento meu com minha mãe. Aí o padre olhou assim e disse, mas, meu filho, que absurdo, meu filho. Não me. De... Quanto? Quanto, meu filho? Aí ele, um milhão de reais, padre. Eu lhe dou agora na sua conta. Se eu me realizar esse casamento. Um milhão de reais. Aí o padre, um milhão, um milhão de reais. Um milhão de reais. Um milhão de reais. Ó, oh, meu filho, diga uma coisa. O que é que você quer mesmo, hein? O que é que você quer? Aí ele disse. Seu padre, eu quero me casar com minha mãe. Aí o padre. Ah, você quer se Ah, você quer se casar com sua mãe? Oh, meu filho, com sua mãe pode. Eu pensei que você estava querendo se casar com seu pai. <laughs>